Lúcia. Vou comprar uma máquina. Mostra o seu lookinho lindo, mostra. Ah, ela quer ir pra rua já. É mesmo, vou comprar amanhã bem uma maçã de acrílico pra ela. A outra já dando ideia. Agora é a vez da mamãe. Oi, minha gente, tudo bem com vocês? A gente tava morrendo de saudade de sentar aqui e conversar com vocês. Nossa, que saudade. E olha, vocês já perceberam que eu estou de olho azul? Não é bem azul, é um cinza. É uma lente que eu coloquei, né, pra ficar bem branca de neve. Só falta branquice, né, porque a pessoa aqui é morena e quer ficar branca de neve. Mas tudo bem, a gente releva. Negas, eu tava um pouco sumida aqui do canal por conta de correria mesmo do dia a dia. Mas agora tá tudo ok, hein? Menos a unha. Olha isso. Minha unha tá a derrota. Mas tudo bem. Vambora lá. Hoje, vocês viram que minha princesa tá de Branca de Neve. Eu falei, eu preciso fazer um tal mãe, tal filha. Então eu também decidi ficar de Branca de Neve. Então vou me arrumar aqui com vocês. Maquiagem da Branca de Neve, gente, é básica. Mas eu não vou deixar tão básica porque, né, carnaval, a gente gosta de quê? De bem exagero. Então eu vou colocar um delineadaço. E é isso, vamos que vamos. Carnaval, o que vocês estão fazendo? Vocês estão viajando? Vocês estão em casa? Eu tô em casa, gente, como sempre. Minha vida se resume a ficar em casa. Mas vai melhorar. Uma hora melhora. É muito ruim, gente, viajar, tipo assim, de ônibus, criança pequena. Deus me livre. Aqui do o povo do Rio vai muito pra região dos lagos. Época de carnaval. Só que a região dos lagos fica muito lotada. Muito. As praias ficam impossível. E fora que o tempo tá, tipo, tá com nada o tempo. Quase não dá pra ver, tá vendo, gente? Como eu já tenho micro, eu não coloco muito marcado, não. Enfim. Aí, como eu tava falando com vocês, tá um tempo chuvoso aqui no Rio, tá um tempo chatinho. Então assim, tá bom ficar em casa, tá tudo bem. Passar um primer aqui na pele, esse aqui é da Louis Ancy, o HD. Só porque minha pele também é um pouco seca. Aí eu sempre gosto de passar um hidratante ou um primer. Vou vir com uma base que eu tô apaixonada nessa base, de verdade. Essa aqui da Dalla. É a número 9, essa aqui, gente, foi a Aline que me deu. A Aline maravilhosa, que eu amo. Ela me deu acho que duas da Dalla e uma da Ruby Rose. Eu tô apaixonada porque é exatamente meu tom de pele. Vocês têm noção? Vocês não têm noção o quanto eu penava pra achar uma base do meu tom de pele. E essa daqui é do meu tom. Fica até amareladinha, vocês estão vendo? E ela cobre pra caramba. Eu passo até que explodir pra ficar mais levinho. Tô parecendo... qual o nome? Os Simpsons, né? A cara amarela. Ai, gente, não dá em nada. Vai melhorar. Calmem. Acalmem o coração de vocês. Corretivo. Esse aqui é aquela paletinha. Vou vir com esse terceiro tom aqui. Com o pincel. Vou passar aqui. Embaixo dos olhos. Vou vir com outro corretivo, esse aqui é o bege médio da Dylos, líquido. Eu vou aplicar aqui abaixo. Bastante blush, porque ela é bem rosadinha, né? A Branca de Neve. Então vou deixar aqui, ó. Bem tapa de chinelada na cara. E também tá numa moda, né, gente, disso? Eu gosto, confesso. Foi, ó. Simbora agora respirar fundo pra fazer o delineado. Deixa eu só achar o bonito aqui.
Achei. Comprei essa caneta aqui, Negras, da Ruby Rose. Ela é maravilhosa pra fazer delineado. Muito boa. Se tu tem dificuldade, eu indico muito você comprar. Fazer um delineado bem trá, pra gente chegar chegando. Gente, eu fiz nenhum olho, ó. Agora, pra fazer igual no outro, a gente ora. Mas ora muito. Porque, sério, não fica. Não fica de jeito nenhum. Vamos lá. Bom, gente, a câmera tinha dado memória cheia. Mas vamos lá, já fiz os dois, ó. Não ficou tão diferente, não. Dá pra levar. Agora eu vou aplicar aqui um pouquinho de rímel pra gente colar os cílios. Agora o que dá diferença na maquiagem, gente, é os cílios. Não tem jeito. Enquanto a cola vai secando, eu vou aplicar aqui um pouquinho de iluminador no rosto. Vou usar esse aqui da Ruby Rose. Ele também fica muito bonito. Tá bem clara a iluminação. Não sei nem se vai dar pra vocês verem direito. Deixa eu ver aqui também. E por último, um batom. O batom que eu separei foi esse aqui. Que é meio avermelhado. Vamos ver. Eu não curto muito batom vermelho, não, gente. É muito difícil usar. Mas a Branca de Neve pede o quê? Batom vermelho. Meio que pronta, negas. Agora vamos lá fazer o cabelo. Aqui no meu banheiro. E olha essa iluminação natural. Que olho é esse, Bruno? Se eu nascesse com um olho desse, meu amor. Ia dar errado, ia continuar a mesma coisa. Enfim, negras. Branca de Neve tem um cabelo liso. Então vamos alisar esse pentelho aqui, ó. Não tá muito legal, mas vai ficar. Minha boca, gente. Eu coloquei ela bem assim, ó. Tá vendo? Parece que tá meio com boca de palhaço, né? Mas vai ficar assim mesmo. Tô nem aí. É carnaval, carnaval pode tudo, hein? Pelo amor de Deus, não comece não. Eu vou usar uma tiara. E enfim, vambora logo alisar esse cabelo aqui. Gente, essa tiara não vai dar na minha cabeça, não. Roubei da minha filha essa tiara. Que veio na fantasia dela, sabe? Quase já tinha uma. Aí eu peguei essa mesmo. Deixa eu só colocar de um jeito que eu goste, gente. Sério. Negas, o penteado ficou assim, ó. Arrumei aqui de um jeito que eu não estranho tanto, né? Tiara eu não uso. Ai, estranha. Coloquei a testa pra jogo. Que uma testa grande. Mas vamos lá, vou mostrar agora pra vocês o meu lookinho. Bom, gente, vou mostrar pra vocês agora o meu lookinho improvisado. A tiara que vocês viram. Isso aqui é um crop de azul.
e uma sainha que eu comprei lá já pronta, assim. Aí ficou parecendo da Branca de Neve. Foi esse, gente. No pé eu vou colocar um chinelo mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de, ó, like, beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.